acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Desejando feliz Dia das Mães a todas essas mulheres maravilhosas do Brasil. Entra no ar mais um programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Como não poderia deixar de ser, hoje os preletores Leonor Ichikawa e Roberto Okito Fujiwara falam sobre a importância de demonstrarmos profundo amor às nossas mamães para construirmos um bom destino. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Toda mãe é tão sagrada, mas tão sagrada, que ao dar à luz, não é que tira seu filho de dentro de si. Ela coloca toda a humanidade dentro do filho. O certo é que ninguém encontra seu lugar na vida se antes não se encontrar profundamente no coração de sua mãe. Amar mamãe, alicerce do destino. Com os preletores Leonor Ichikawa e Roberto Okito Fujiwara, através da entrevista com o preletor Ennio Masaaki Hara. Feliz Dia das Mães, alô mães do Brasil, nosso muito obrigado e parabéns a você que hoje é seu dia, que você seja cada vez mais feliz. E falando em Dia das Mães, a minha querida mamãe Dona Júlia, muito, muito obrigado, eu te amo, viu mãe? Que a senhora seja cada vez mais feliz, e também a Dona Marlene, a mãe da minha querida esposa Viviane, feliz Dia das Mães para a senhora também, muito, muito obrigado. E claro, para todas as mães, parabéns também a professora Leonor Ichikawa, que está aqui também hoje, que é a mamãe. Tudo, muito obrigado, professora. Tudo bem? Tudo bem, obrigado, Andy, por ter vindo, obrigado. Viu? Eu que agradeço esse dia maravilhoso que mamãe de todo o Brasil, parabéns pelo dia. Com certeza, seus filhos lhe amam. Eu também quero enviar um abraço caloroso para todas as mamães que já cumpriram a missão aqui no planeta Terra, estão no plano espiritual. Um grande abraço a todas as mães do Brasil. Leve o meu caloroso amor. Que Deus abençoe a todas vocês, mamães do Brasil. Não importa a situação que esteja, mas com certeza você é amada por todos os filhos e também por Deus. Muito obrigada. E também aqui conosco, dona honra, o professor Roberto Okito Fujiwara. Tudo bem, Roberto? Tudo bom, muito obrigado, telespectadores de todo o Brasil. Hoje é Dia das Mães, gostaria de cumprimentar, então, todas essas mulheres que têm esta missão grandiosa de se tornarem mãe, de viver como mães. E no dia de hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre este importante tema, importante não só na vida dessas mulheres, mas também na vida de todos nós. Obrigado. Roberto, que está participando conosco aqui nesse bate-papo desse programa, pela primeira vez, já fez palestra, obviamente, em auditório com Ibiúna, por exemplo. E aí, tudo bem, Roberto? Tudo ótimo. Tudo em paz? Maravilhoso. Roberto, que é advogado, é psicólogo, mas atua na área da psicologia. E aí, tem ajudado muitas pessoas através da sua profissão e, obviamente, também através do ensinamento da Seichonoye aí nas palestras, essas coisas todas aí, né? Com certeza. Acho que o importante é nós termos essa oportunidade, né, de conversar com as pessoas, escutar um pouquinho mais o que elas têm a dizer, ouvir atentamente o seu sofrimento, mas acima de tudo ter a certeza absoluta de que cada uma dessas pessoas possui dentro de si a solução. E o nosso trabalho justamente é esse, fazer as pessoas reconhecerem o caminho da luz, o caminho da solução, que já existe dentro de cada um,
e assim poder crescer e viver uma vida feliz. Como hoje é o Dia das Mães, se você que está em casa agora, que é mamãe, se você ligar hoje pela primeira vez aqui no programa da Seite Onê, você, mamãe, vai receber de brinde uma revista da Seite Onê. Então, mamãe do Brasil, mamães do Brasil, ligue agora 0800-770-2600 e ganhe aí de brinde uma oferta do programa da Seite Onê para todas as mães do Brasil. E hoje nós estaremos falando aqui sobre o livro Buscando o Amor dos Pais, Buscando o Amor dos Pais. E aqui na página 124 desse livro, da 124 para 125, ele fala aqui que as pessoas carentes são infelizes. Professora, pessoas carentes são infelizes, mas elas não são infelizes porque são carentes? Como que é esse negócio aí? Muito pelo contrário, as pessoas são infelizes porque sentem a falta do amor. E esse amor é que preenche a vida das pessoas, principalmente o amor da mãe. A mãe é a luz que ilumina o caminho de seus filhos. Então, nós, todas as mulheres que somos mães, sabemos o quanto são importantes na vida de nossos filhos, o quanto a mãe espera a felicidade de seus próprios filhos. Então, quando os filhos não recebem, ou a mãe não consegue expressar em palavras o seu amor verdadeiro pelos seus filhos, eles se sentem infelizes e cobram a esta mãe, através de atitudes impensadas, através de rebeldia, através de revoltas, manifestando como se fossem maus filhos. Mas, na verdade, todos são bons filhos. E todas as mães amam seus filhos, sejam eles como eles forem, elas amam seus filhos. Professora Leonor, quando está se manifestando essa carência, obviamente, então esse ódio, esse rancor, como que se deve proceder, por exemplo, um filho que não se sente amado pelos pais, né? Pelo pai ou pela mãe ou por ambos, como é que eles devem proceder? Os filhos que não se sentem amados são aqueles que mais dão problema para os pais. Mas justamente aquilo que o professor Roberto disse, a falta de comunicação, a falta de manifestar em palavras ou em atos, dando um abraço, um carinho. Eu mesma, por exemplo, quando criança, eu nunca recebi um abraço do meu pai nem da minha mãe. Por que isso? Porque eles também com certeza não receberam essa demonstração de carinho e amor. Mas não é por isso que nossos pais não amam a gente, né? Da mesma forma que eu também, nós da descendência da colônia japonesa, por exemplo, somos um pouco retraídos, né? A minha filha de vez em quando chega e fala, oh, mamãe, eu quero teu colo. Ela chega e fala. Ainda bem que ela fala. Porque se ela não falasse, para mim estava tudo bem, né? Certo. Eu estou demonstrando amor, eu estou pensando que estou demonstrando. Mas, na verdade, eles precisam ouvir a voz dos pais. Eles querem sentir realmente que são amados. Eles precisam desse contato, nem que seja passar a mão na cabecinha, no ombro, filho, está tudo bem aí? Filhinha, você sabe que você é especial para a mamãe? É isso que eles querem ouvir. Não que eles querem ficar o dia inteiro que a mãe e o pai fica grudado com os filhos. Pelo contrário, mas que eles se sintam amados e que eles saibam que são queridos pelos seus pais. Aí então, eles farão de tudo para que seus pais também sejam felizes. Tá certo. Você, mamãe, que está assistindo o programa hoje pela primeira vez, ligue 0800-770-2600. E se você ligar ainda hoje pela primeira vez, ganhe aí um brinde do programa da Seite Onê para você que é mamãe. Então, ligue agora 0800-770-2600 e você ganha uma revista de brinde da Seite Onê. E para você que é filho e quer dar um presentão para a mamãe, ligue agora 0800-770-2600 se você mora na Grande São Paulo e você pode encomendar esse livro para dar para sua mãe de presente. Para quem mora fora de São Paulo, da Grande São Paulo, então acesse o site www.usni.org.br. Roberto, um jovem, como é Dia das Mães, vamos falar mais da mãe, não dos pais em geral, né? Como é Dia das Mães, por exemplo, está lá uma menina, a filha lá, adolescente, está meio chateada com a mãe, porque a mãe não comprou o vestido que ela queria, não comprou, sei lá, o brinde que ela queria, ou sei lá o quê, e está chateada, revoltada. Como que deve se fazer para que então reverta essa situação? Primeiro porque, se uma filha está brigada com a mãe, sofre, né? Quem está brigado com alguém sofre. Mas ela acha que ela tem razão. Aí, agora ela ouve assim, não, se você quer ser feliz, tem que amar a sua mãe. Como reverter isso? É uma pergunta que é interessante, porque são coisas do cotidiano, né? Mas se nós pararmos para pensar de um jeito bastante mais aprofundado, podemos perceber o seguinte, que
quão profundo que é nessa relação entre uma mãe e uma filha, uma mãe e um filho. Então, observamos os dois lados, né? Qual que é o papel da mãe? A mãe é aquela mulher, aquela menina, né, que um dia se torna mãe e aprende justamente nessa caminhada, na sua maternidade, a desenvolver cada vez mais, a crescer nisso que se chama amor. E o que a gente percebe é que logo de cara, justamente porque a criança pequena não tem condições de sobreviver sozinha, a mãe precisa fazer quase tudo por ela, os pais, na verdade, né, precisam fazer quase tudo por essa criança. Então desenvolve um tipo de amor que dá aquela ideia, né, de um amor incondicional. Do outro lado, da parte da filha, ou parte do filho, cabe o papel de justamente no convívio com essa mãe, aprimorar-se cada vez mais nisso que se chama amar o outro, amar o próximo, reconhecer o outro, agradecer ao outro. Então, justamente nessas cenas cotidianas, né, nessas dificuldades, nesses desencontros, é que justamente a filha deve parar para pensar um pouquinho também, o filho deve parar para pensar e se perguntar, né, puxa vida, será que eu estou sabendo reconhecer o outro? Será que eu estou sabendo agradecer? Será que eu estou sabendo reconhecer em cada ato dessa mãe o amor dela, o esforço dela? É parar para pensar. Eu acredito que os relacionamentos entre as pessoas estariam bem melhores, né? Se todo mundo parasse para pensar primeiro e respondesse não só o amor com o amor, mas também, às vezes, uma atitude meio torta, meio agressiva, também com o amor. Então, no caso, se você, de repente, percebe, né, que a sua mãe esqueceu alguma coisa ou falhou com alguma coisa, claro, né, a gente fica frustrado, a gente fica chateado, mas depois que passa esses 10 segundos de insatisfação, de frustração, vamos reconhecer o amor dessa pessoa que tanto lutou e que continua lutando para nos amar e aprender a nos amar cada vez mais, como todo mundo que está aí para aprender a crescer na vida. Né? Por exemplo, pode ser que tenha alguma menina que está em casa agora, que ela está acompanhando todo esse raciocínio, procurando entender cada vez mais essa sua explicação, e de repente ela, assim, ainda com o coração meio magoado, analisa e fala assim, puxa vida, ele tem razão, mas a minha mãe também foi muito má comigo, foi muito sem vergonha comigo. E, enfim, ela ainda se acha como, sei lá, dona da razão. Mas nessa hora não vale a razão, simplesmente, né? O amor pesa muito, né? Com certeza, né? Nessas situações, a pessoa fala bastante, né? Mãe só tem uma. Acho que cada um de nós só tem uma mãe mesmo, né? Mas, na verdade, existem vários tipos de mães no mundo. E, com certeza, tem aquela mãe que parece que é um amor incondicional, mas tem mães que têm dificuldades, tem mães que estão crescendo, né? Então, nesse sentido, às vezes, tem esse colorido todo. Mas o que a filha precisa fazer? Justamente reconhecer que a mãe, aquela coisa esquisita, né? Mãe também é gente, né? Em outras palavras, como todo filho de Deus, né, que nós aprendemos a sentir, né, que nós somos filhos de Deus, tem um potencial de amor muito grande dentro dela, que às vezes não está sabendo se expressar, como disse a professora Leonor. E se está havendo essa expressão do amor, cabe a nós como filhos, né? Cabe a nós, como pessoas que estamos relacionando com essa outra pessoa, abrirmos espaço, criarmos espaço para que esse amor se manifeste. Isso através da palavra, através dos atos de amor. Se respondemos uma agressão com agressão, estamos só semeando a agressão. Mas se nós começarmos, em cada circunstância da vida, começarmos a semear amor, ou seja, respondermos a cada ato da outra pessoa com palavras de amor, aí sim estaremos dando oportunidade para que essas coisas que às vezes a pessoa não tem costume de manifestar, se manifeste com mais força na vida dessas pessoas. Tá certo. Professora Helena, a gente está falando de mãe, mãe, mas obviamente quem é mãe hoje também é filha. Sim, com certeza. E tem muitas dessas mães que a sua mamãe já está no plano espiritual. Quando se fala de agradecer a mamãe, por exemplo, alguém que está em casa e fala, puxa vida, eu queria agradecer minha mãe, queria dar um abraço à minha mãe, mas ela já partiu para o mundo espiritual. Como fazer? Nós da Seitunê, eu vim a Seitunê e aprendi a agradecer. Realmente, depois que a mamãe partiu para o plano espiritual. Na verdade, o corpo físico dela desapareceu, mas ela está sempre junto de nós. Saibam vocês, que não conhecem a Seitunê, que sua mãe esteja onde estiver, está sempre nos acompanhando e nos dizendo que você é a melhor filha do mundo. Então, nós da Seitunê podemos fazer a oração através da manifestação da nossa gratidão, o nosso amor, com leitura de Sutra Sagrada, Chuva de Néctar da Verdade. Você, cuja mãe já não está mais aqui, né? Faça com bastante amor. E se tiver que pedir perdão antes, peça perdão à sua mãe, arrependa-se de não ter sido uma boa filha, de não ter sido aquela filha ideal
que sua mãe esperava ser, mas faça com sentimento de amor e gratidão. Se você não conhece ainda a Seite Onoye e quer fazer já agora, procure uma associação local onde você poderá estar adquirindo a nossa Sutra Sagrada Chuva de Néctar da Verdade, onde você poderá manifestar intensamente o seu grande amor através do conhecimento desta verdade. Nunca é tarde para manifestar o amor, sempre é tempo. A mamãe está esperando isso de você. Esteja ela onde estiver, ela ama você. Isso é o mais importante. Ela é sua mãe, ela lhe trouxe a este mundo para que você possa ser feliz. Daqui a pouquinho a gente pode fazer uma oração para abençoar todas as mães do Brasil, né, professora? Com certeza. Mas daqui a pouquinho a senhora faz para a gente. Sim. Roberto, tem pessoas que falam, eu nasci por acaso, foram meus pais que fizeram. Outros falam que existe uma lei aí da atração que cada um acaba escolhendo os seus pais. Por exemplo, uma pessoa que está lá hoje, nesse mundo, assistindo o programa agora, está lá assistindo o programa, fala, puxa vida, por que eu tenho esses pais? Foi ele que escolheu os pais? Esse tema é bastante bonito, né? Porque se formos pensar o que faz com que os vínculos humanos aconteçam nesse mundo, né? Se nós olharmos só pelo plano material, parece que é obra do acaso. Mas se formos observar na profundidade, do ponto de vista espiritual, todo vínculo humano, todas as pessoas que acabamos nos vinculando na nossa vida, se isso acontece, acontece porque tem uma ligação espiritual. Agora imagina a profundidade da ligação espiritual de uma pessoa que nasce como filho de uma mãe. Em outras palavras, né? Que vínculo é esse? Se todo vínculo é profundo, imagina a profundidade desse vínculo de uma pessoa que nasce como filho de uma determinada pessoa. Esse vínculo é bastante profundo e a Seite Onoye nos ensina que esse vínculo, você pode pensar de várias formas, né? Não é apenas um vínculo biológico, um vínculo sanguíneo. Alguns espiritualistas chamam de vínculo kármico, mas na Seite Onoye aprendemos que o que une um filho, o que torna um filho, filho de uma determinada mãe, um determinado pai, esse vínculo que, por mais que você fuja para o planeta Marte, para Plutão, você não consegue romper, por mais que você tome banho, você não consegue lavar esse vínculo, isso é o amor de Deus que cria esse vínculo. Então, na Seite Onoye, nós aprendemos a importância de fazermos com que essa essência desse vínculo, que é o amor de Deus, brilhe cada vez mais. Para isso, a importância dos atos, né? Dos atos no sentido de boas palavras, a oração, as palavras de amor, elogio, porque isso faz com que justamente esse vínculo verdadeiro, que é o amor de Deus, que é a essência que une as pessoas, e principalmente a essência que une a mãe e seus filhos, brilhe cada vez mais. Tá certo. Tá bom. Muito obrigado, hein? É filho de uma mãe, né? Deixa bem claro. Tem pessoas que são filhos de várias mães, né? Mas cada vínculo é especial, com certeza, e é profundo. Né? Maravilhoso. Vamos na oração, então? Vamos, então. Então, para você que é mamãe aí, ó, agora a professora Leonor de Cal vai fazer uma oração para que você seja abençoada e protegida e orientada pelo grande amor de Deus. Saibam vocês, caros leitores, que através da oração, esteja a mamãe onde ela estiver. Muitas vezes ela está aqui no plano da Terra ainda, né? Mas está longe de você, está em outro estado, está em outro país. Ou então aquela mamãe que partiu já para o plano espiritual, como eu já disse anteriormente, fazer oração para a felicidade da mamãe em sinal de gratidão. Então agora, juntamente conosco, vamos oferecer a oração para que a sua mãe, esteja ela onde estiver, ela receba a nossa gratidão e o nosso intenso amor de Deus. Vocês podem ficar na posição que quiser, mentalizem junto comigo. Mamãe, muito obrigado. Eu amo você. Esteja onde estiver, a senhora sempre me amou e eu sempre amei a senhora. Mamãe, a senhora é aquela que me deu a vida, me deu a oportunidade de aprender tudo aquilo que eu aprendi nesta vida e pude crescer como pessoa, como gente e fazer a minha parte. Mamãe, mesmo que eu tenha lhe causado alguns aborrecimentos, esteja onde estiver, eu amo você. Agora, neste momento, mamãe, eu lhe peço perdão. Eu lhe peço perdão do fundo da alma. Se de alguma forma eu te magoei, te ofendi e te disse palavras ásperas, quando você tanto precisava do meu amor, da minha gratidão ou da minha compreensão. Eu, neste momento, eu peço perdão a você por todos os atos impensados que eu cometi. Mamãe, saiba que eu amo você. Assim como você foi, não importa a maneira como você me tratou,
você não conhecia a verdade, que seus filhos também são filhos de Deus e que você, como mãe, estava aprendendo uma grande lição de vida para poder educar corretamente cada filho seu. Nos momentos de vida em que você, como mãe, passou dificuldades, passou noites em claros, mamãe, você, certa vez, me deixou chorando porque não queria me dar aquilo que eu desejava. Mas a senhora sabia que o mais importante de tudo na vida, nesta vida, minha mãe, é a formação da nobreza do meu caráter, do crescimento espiritual meu. Por isso você não me deu o que eu desejava para fortalecer a mim mesma. E por isso, mamãe, hoje eu te agradeço. Eu te amo, mamãe, do fundo do coração. Esteja onde estiver, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Obrigado a todas as mães, onde estiver. Que Deus abençoe vocês. Mamãe, sejam muito felizes e saibam que todos os seus filhos amam vocês. Muitas vezes não sabe demonstrar o amor, assim como eu também um dia, como filha, não sabia demonstrar meu amor à minha mãe, que muitas vezes esperava de mim este amor incondicional, como falou o professor Roberto Aquito. Amor incondicional é aquele amor que não espera nada em troca, simplesmente oferece o conforto, a alegria, a paz espiritual a todas as pessoas. Obrigado, mamães de todo o Brasil, que sejam muito felizes nesse dia abençoado, o Dia das Mães. Muito obrigado. Muito obrigado então a você que assiste o programa da Seite Onê. Um forte abraço a todas as mães e um forte abraço a todos vocês que fazem parte dessa família Seite Onê, esse modo feliz de viver. Muito obrigado, professora Leonor Escar, muito obrigado, professora Roberto Quito Fujiwara. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado. Obrigado por ter acompanhado e se emocionado com mais um programa Seite Onê, um modo feliz de viver. Num pequeno intervalo de tempo, uma grande diferença para todo o seu dia. É o nosso momento de oração e dedicamos essa oração a todas as mamães do Brasil. Muito obrigada pela sua companhia e um beijo no coração. Até o nosso próximo encontro. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas. A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.